Olá, boa tarde a todos que estão aqui presentes, me vendo. Meu nome é Nete Lias, eu sou reikiana de nível 3. Tenho um canal de reiki, não? De tarô que chama Trabalhadora da Luz, que é esse daqui, ó, @Trabalhadora da Luz. Gente, eu também sou ativista na causa animal. Em 15 anos eu já doei mais de milhares de animais, eu perdi a conta já, resgatei, doei. Hoje em dia eu tenho 14 cães e 3 gatos e eu sou vegana também. Há 3 anos eu faço ativismo para conscientizar o ser humano a importância de não comer a sua própria espécie, os animais que são torturados, né? Muito torturados para morrer, para chegar à sua mesa e para o ser humano explorar, né? Ganhar dinheiro. Então eu queria te pedir de todo o meu coração, investigue. 75% de todas as doenças humanas são de origem animal. Vai lá e pesquisa no Google. Todos os sites, jornalistas do mundo inteiro vão te falar a mesma coisa, incluindo a ONU. Então não coma a sua própria espécie. Os animais contêm vírus mortais e trazem doenças, incluindo todos os cânceres. Eu vou te pedir com meu coração, pare com essa prática que afasta você de um Deus maior, de um Deus de bondade, misericórdia e compaixão. Assim seja, assim é. Eu vou fazer uma leitura de tarô e no fundo do deck, antes de mais nada, eu vou fazer uma leitura dessa carta. O oráculo da Shiva. Spatakahara, o eloquente, eu me comunico. Apesar de ser uma divindade de poucas palavras, Shiva é lembrado, é um homem Shiva, tá? Por falar, é um Deus, por falar bem com as palavras que representam a própria harmonia cósmica diariamente de outras tradições em que há mensageiros do Deus. Shiva fala por si mesmo, fala a sua verdade, inclusive fala para si mesmo. Então, fale para si mesmo: eu vou deixar vícios, eu vou deixar o pecado da gula e eu vou deixar de comer dores e sofrimento de animais. Shiva é um deus hinduísta. Pesquisa lá sobre Shiva, que é o meu favorito dos hindus. Tem 3, né? O Brahma é o principal. E aí são 3, não, são 3 que são os principais, mas são 7, né? Todos. Então tá, gente, vamos fazer uma leitura de tarô, vamos ver qual animal que sai aqui nessa leitura, mediante qual animal, espírito dos animais aqui. Qual animal de poder que vai vir nessa leitura aqui para você aí que tem esse animal de poder aqui, vai se conectar com essa mensagem, entende? Através desse animal, e aqui saiu 3. Tá, tudo bem. Eu vou pegar esses 3, tá bom? Não, muita carta, tem 4 aqui. Eu quero um animal de poder pra gente falar sobre ele. Vamos lá. Pra gente falar que tipo de espírito, né? A gente vai se conectar. Fazer uma oração aqui. Pai, Criador dos céus e da terra, Criador das vidas, entre eles, os animais, o universo bondoso, piedoso, que tudo quer no equilíbrio e na misericórdia, no perdão, no amor, na compaixão. Pedimos aqui, através de guias, mentores e ancestrais, arcanjos e serafins, que nos conduza a uma mensagem onde as pessoas estiverem necessitando. Te agradecemos
e que aqui esteja conosco também espíritos de deuses hindus, entre eles Shiva. Gratidão, gratidão, gratidão. Essa é a pedra Shiva. Agora, eu já cortei, vou pegar uma carta do espírito dos animais, somente uma. Acredite em si mesmo. Esse aqui é um castor, né? É um castor. Acredite em si mesmo. Coisa mais queridinha. Meu Deus. Então vamos lá, gente. Aqui o castorzinho vai conduzir esta mensagem. E vamos pegar aqui o oráculo tarô de Marsella. De Marsella mesmo. De fundo temos música xamânica hoje, para combinar com o nosso espírito dos animais aqui, que chegou esse tarô que eu tinha comprado já faz uns 10 dias. Hoje que chegou, estou estreando aqui nessa leitura de tarô. Gratidão você que está comigo aqui. Continua comigo. Eu vou pegar 3 cartas desse tarô de Marsella, minhas mãos abençoadas que praticam reiki. Gratidão a vocês. Beijo de paus. 6 de copas. 6 de copas, acho que tá bom aqui. O carro. 3 cartas. E a temperança, paciência. Para que vamos falar hoje, tarô das bruxas. Eu gosto desse daqui, ele tem umas cartas enormes. Olha só, o ar de sua graça. Então, gente, vai lá, curte o canal. Tem um canal que chama @SomosTodosAnimais, que fala sobre os animais. E tem um canal que chama, no YouTube, @NetLizAtivista, Liz com Z, Net com Y, @Net com Y, Liz com Z, Ativista 8090 no YouTube. Dá uma olhadinha lá nesse canal e uma olhadinha no @SomosTodosAnimais, gente. Compartilhe, dê joinha, ajude os animais. Essa é a maneira de ajudar a Imperatriz. A roda da fortuna. E a sacerdotisa. O sacrificado que veio de cabeça para baixo. Vou deixar aqui, que significa que ele não está mais sacrificado, acordou. Esse lado aqui, vou colocar mais 3 cartas. Ah, você está fazendo uma cruz alta, uma roda da vida, sei lá, são tantos nomes. Não, gente. Estou fazendo aquilo que eu sinto vontade de fazer. Se eu não sigo nada, nenhuma coisa, nem outra, eu faço aquilo que me dá na telha, que não é isso, aquilo que eu sou intuída a fazer. Tarô. Sigamos para iniciantes e tarô de Marsella. Não, de Lenormand. Tudo junto aqui. Misturado. Gratidão. A força. A estrela de temperança é a estrela aqui. Cura. E a carta da árvore.
Pode representar a família aqui, né? Raízes. E a morte. No culto à morte, a temperança, sacrificado de cabeça para baixo. E alguém está tentando seguir. 3 de paus aqui me diz que tem alguém tentando seguir uma jornada, seguir um projeto, seguir alguma coisa, mais o 6 de copas está no bloqueio. 6 de copas pode me falar de passado, né? Também, né? De passado isso. Alguém quer seguir em frente e conquistar alguém que deixou no passado, ou um projeto que deixou no passado, o carro. E essa pessoa tem pressa, ela precisa de rapidez, porque senão ela vai perder a pessoa que ela deixou no passado, ou o trabalho que ela deixou no passado, ou o romance que ela deixou no passado. Uma imperatriz? Ela deixou. A roda da vida girou. E essa pessoa ocultou muitos segredos nesse relacionamento, até mesmo segredos do que sentia, ou rejeitou alguma coisa que lhe foi lhe oferecido por uma sacerdotisa. Imperatriz com sacerdotisa. Uma pessoa divina, iluminada, guiada, abençoada, linda. A imperatriz já é a mãe, protetora, cuidadora, abundante. Estar por perto de uma imperatriz, que é a rainha de todas as rainhas, já é um vitorioso ou uma vitoriosa. Se bem que é vitoriosa. Caso não tem gênero, né? Não tem sexo, né? Adapte-se aí para o seu momento. Alguém deixou para trás uma imperatriz com uma sacerdotisa. Também poderíamos estar falando aqui que alguém deixou para trás uma imperatriz e se ligou a uma sacerdotisa, alguém que lhe parou, alguém que faz magia, alguém que espiritualizada, mas aí não sabemos se essa pessoa lida com espíritos bons ou ruins. A roda girou. E aqui, gente, alguém pode ter mesmo, com certeza, deixado alguém muito brilhante, muito imponente, muito. E hoje em dia essa pessoa, ela lida com as forças, ela doma um leão para suportar viver longe dessa pessoa. Ela quer a cura, por isso ela quer voltar logo. A estrela representa a cura desse relacionamento que ficou para trás, desse projeto, pode ser? Pode ser. Desse trabalho que ficou para trás, dessa união que ficou para trás. Ela precisa dessa cura para continuar vivendo. A temperança aqui, ó, dizendo que ela tem paixão. Paixão, dizendo que ela tem paciência, que ela está esperando, que ela precisa colocar paixão com emoção e com razão, fazer aqui um tempero para que ela alcance o seu objetivo, que é voltar para o antigo relacionamento que ela tinha. Maravilhoso, maravilhoso. Puxa vida. Era uma família, gente. Progresso, fertilidade, vitalidade, indica
crescimento estruturado, sorte, abundância emocional e financeira. Essa pessoa tinha um relacionamento sólido, fixo, com muita paixão. A pessoa que estava do seu lado era uma imperatriz, uma pessoa abundante, trazia para o mesmo muita alegria, muita satisfação, muito ouro. Ouro no sentido, né? Mas a pessoa a deixou e foi procurar novos caminhos. Aqui está a morte, ó. Essa pessoa quer acabar com essa dor, né? A morte vem aqui dizendo que essa pessoa quer se jogar que nem um louco, forcado novamente, porque não aguenta mais sofrer. O enforcado é uma pessoa que está sofrendo de pendurada, de cabeça para baixo, que ela quer voltar, ela quer deixar essa morte aqui para trás, né? Quer renascer, quer fazer esse relacionamento renascer com esta imperatriz. Essa sacerdotisa, que é uma mulher mística, atraente, linda e abundante. Ele vai conseguir, gente? Aí depende dela, né? Ele já deu o primeiro passo aqui, ó, 3 de paus. Ele já mandou conversa, já mandou alguma mensagem aí, ou está planejando fazer isso, em voltar atrás daquilo que tomou uma decisão errada no passado, né? Largou uma imperatriz para trás, uma mulher linda, uma mulher espiritualizada. Tu falou, pode ser homem? Da energia de uma mulher? Pode, né? Sexo. O tarô não tem sexo. As cartas não têm sexo. Encaixa aí para o seu momento. Alguém abandonou alguém aqui de muita fertilidade, de muita abundância e prosperidade. Uma mulher mística, atraente, sensual, ou um homem, né? Que tinha tudo para os dois continuarem crescendo. Mas alguém ouviu outras pessoas, outras 6 pessoas que disseram, não, essas copas não são para vocês, alguém do passado, alguém da família, não é para tu, esse relacionamento não é bom para você, abandone, fique aqui com a família ou com os amigos, não dê valor a essa imperatriz linda e maravilhosa. Ela é louca, porque tem muita gente que chamam pessoas místicas de louca. Mas essa pessoa foi, clarificando aqui para nós. Essa imperatriz vai querer voltar para esse antigo relacionamento. Pessoa esquizofrênica, simplicidade. É uma pessoa simples. Não. Aqui, gente, já era maturidade. Aqui não. Aqui, essa pessoa tratava essa outra pessoa como um objeto nesse relacionamento. Ele não dava valor. Esquizofrenia é uma pessoa que está ligada ao que os outros pensam, à rede em todo, né? A Matrix, que se joga em qualquer conversa, que não tem amor, só tem paixões materiais. Não. Essa pessoa não tem simplicidade, entende? Não tem amor às coisas, aquilo que de fato tem valor na terra, as flores, as plantações, as pequenas coisas, não. Essa pessoa aqui estava no condicionamento, deixava a outra no condicionamento, olha só. E não só outra, mas três pessoas
amarradas nela, condicionada a seu materialismo, ao seu egoísmo, ao seu narcisismo. Era uma pessoa narcisista, está na moda essa palavra, então eu vou usar essa mesmo, que não dava valor às pequenas coisas e condicionavam as ovelhinhas ao seu redor. Essa carta aqui é a carta do diabo, né? No tarô normal, né? Carta de número 15. Então, aqui, gente, não haverá reconciliação, não haverá união mais nessa parceria tão linda que existia, né, de um lado só de uma pessoa. É isso que eu tenho para vocês. Que Deus abençoe essa pessoa que foi largada para trás, essa imperatriz, essa sacerdotisa. E que Deus abençoe esse ser humano que usava o condicionamento para aprisionar pessoas. Que assim seja. Que Deus os perdoe. Fazer uma oração. Em nome do Pai, Deus, Criador Divino, te pedimos com amor para que tenha compaixão dessas vidas materialistas, essas vidas que só pensam em matéria e pensam em abandonar suas famílias, seus amores e condicionar ou condicioná-los ao seu bel prazer. Pedimos que perdoe, que toque no coração dessas pessoas, que não as façam mais isso umas com as outras. Pedimos o amor e a paz nessa família, nesse casal ou nesse projeto, seja lá como for. Assim seja, assim é. Namastê. Gratidão.